Poupa Tempo, Bom Prato e Fatec são programas do governo do estado e tem em várias cidades do interior de São Paulo. Ou seja, o governo não está fazendo nenhum favor para Ribeirão Preto. Quando o deputado Nogueira diz que trouxe o Poupa Tempo, o Bom Prato e a Fatec, ele está, na verdade, fazendo graça com o chapéu dos outros.